Olha, você pode ter o seu pluto completo, olha mesmo. A vida leva a gente pela frente. A vida leva a gente. Olha. Olha, você deu alguma fotografia destas para ficarem lembrados? Não sei se desse, não tive um senhor em casa daqui da Câmara de São Vicente, não sei se desse. Aquelas fotografias têm aquela exposição que teve na casa. E então? Se o senhor esperou, não recebe. Se ele não tiver, umas cópias, igual para trás. Se ele não tiver, recebe. Ele recebe que ele devolve. É só para esse jeito, os europeus. Isto é cá, cá. Mas então só, agora há para lá assim. Este é, olha. Mandei para lá assim. Olha, vê. Não acabou na zona do Catanhejo em Branco. Não estou a sentar lá, não. Não, não. Fiquei no setor do Catiola. Não, estava a ser em. Mais um beijo. Catanhejo em Branco. 73. Já deve ser 73. Caminhamos de acompanhador. Solidários, porque a jornada não virou, juntos seguem no movimento de convívio e da unidade. Para sempre ficou gravada a amizade. Muito obrigado. Perdoai-nos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso. E entre as suas dores, os pés, as almas em paz. Amém. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora vamos ver as cartas do nosso alguma coisa. Vamos jantar todos com um grande mágoa, todos dizem que eu conheço a roda. Logo mais está cheio de patacão, já comprou a vianeta, ainda falta o alcanhão. Olha, ele está louco da pala comum. E aí disse que o Guadmestre é que o tocha, o cozinheiro. É o gerente dos bens alimentos. Tem o irmão aí, que eu chamo-se o Tica. Tica, sim, sim. Quando eu estava na igreja, ele dizia que tinha um irmão em Cartelão e em Tola. Em 71, em 71. Mas já há pouco eu estava na... Sim, eu passo uns 4 anos. Já tem um ano. Já tem os motos, vai fazer motos agora. Eu tenho um campanário, eu tenho um campanário. Em Gaula.